Boa tarde. Dando início à reunião de Comissão de Direitos Humanos, não havendo quórum, ausência de alguns membros efetivos, nossa próxima reunião será dada no dia 18 de outubro de 2016, às 14 horas, no plenário desta Casa de Leis. Infelizmente, alguns projetos importantes e relevantes ligados de impacto importante não vão poder entrar em pauta por enquanto, devido à ausência de alguns colaboradores dessa Casa de Leis. Então, próxima reunião, dia 18 de outubro, às 14 horas, nesse plenário. Agradeço a todos aí do som, da mídia, e sucesso.